Olá, bom dia a todos e todas, todos os gêneros presentes. É uma honra, uma alegria recebê-los, recebê-las aqui no nosso terceiro e, infelizmente, né, terceiro e último dia do Congresso Internacional 100 anos de arte moderna, o modernismo e seus pós, né? Esse congresso ele foi pensado, organizado, coordenado, né, pelo Programa de Pós-Graduação em Estudos de Cultura Contemporânea, o ECO, da Universidade Federal de Mato Grosso, pelos grupos de pesquisas, o IVIPORAN, em Semiótica, Artes e Cultura, que é um grupo de pesquisa da Universidade UFGD, da Grande Universidade Federal da Grande Dourado, é um grupo de pesquisa também que participa do Diretório de Pesquisa no Brasil, do CNPq, pelo grupo NEC, que é o Núcleo de Estudos do Contemporâneo, que é do ECO, né? E também pertencente ao Diretório Brasileiro, né, de Pesquisas, do CNPq, comemorando 20 anos agora de existência. Então, esse seminário, na verdade, é também uma celebração dos 20 anos do NEC e também dos 20 anos do Grupo de Estudos em Cultura e Literatura em Mato Grosso, RGDIC, que é ligado ao ECO também, né, e ao Diretório, 20 anos de Diretório de Pesquisa no Brasil, do CNPq. É uma honra, é uma alegria muito grande recebê-los aqui. Tá? Sejam muito bem-vindos e bem-vindas. Nós estamos nesses 3 dias, né, conversando, pensando, ouvindo, refletindo, e admirando e se deleitando com as falas, né? Tivemos 2 dias poderosíssimos, né, de conferências realmente muito, muito boas, muito incríveis, muito instigantes, muito esclarecedoras. É muito também, como você diz, demolidoras até em alguns casos, em algumas das nossas construções, né, teóricos, conceituais, enfim, sensos comuns. A palavra, o lar é sensos comuns mesmo, né? Acho que é. Vamos lá. Então é isso. Então, gente, bom dia, super obrigado de coração, né? Eu acho até que eu tenho as minhas alunas do quarto ano de crítica literária da Letras hoje, porque hoje era para estarmos em aula, hoje é nosso dia de aula, né? Elas estão aqui, participaram de outros dias também. Muito obrigado por estarem aqui, viu, meninas do quarto ano? Muito obrigado, quarto ano de Letras. Eu passo então a palavra para a professora Gisselma Chakarowski, que vai coordenar os trabalhos agora de manhã. Obrigado, gente, sejam bem-vindos e bem-vindas. Obrigada, Mário. Bom dia a todos, todas e todes. É um prazer estar aqui mais uma vez nessa manhã memorável, o último dia do nosso congresso dos 100 anos de arte moderna e seus pós, né? O modernismo e os seus pós, coordenado pelos grupos nominados pelo Mário, né? Hoje nós vamos ter duas conferências maravilhosas: a Conferência do Modernismo ao Contemporâneo, A Fome do Cinema Brasileiro, professor Hudson Moura, e depois Os Povos Indígenas e a Literatura Latino-Americana, com o professor Leonardo Pinto de Almeida. Bem, eu vou então fazer para vocês a apresentação do moderador, a pessoa que vai moderar a primeira conferência, né? Que é o professor Alcimar Queiroz, que faz parte do grupo de pesquisa IVIPORAN, porque o professor Alcimar, ele é graduado, mestrado e tem doutorado em educação pela USP, mas ele também agora é mestrando do PPGL aqui da UFGD, né? Programa de Pós-Graduação em Letras aqui da UFGD, sobre a minha orientação, né? Ele é meu orientado, por isso que ele está com a gente no grupo de pesquisa, além de ser uma pessoa muito curiosa, uma pessoa maravilhosa. Ele é professor aqui na Universidade Federal da Grande Dourados, tá? É professor adjunto na área de currículo, didática e ensino da Faculdade de Educação e pós-doutor pela Universidade do Austin, no Texas, nos Estados Unidos. Alcimar, por favor, Everton, você vai colocar ele com a gente? Oi, Alcimar, bom dia. Bom dia a todos. Então, esse é o professor Alcimar, que vai moderar a primeira mesa, que é a mesa do professor
Hudson, tá? Então, vou deixar vocês agora com o professor Alcimar, e o professor Alcimar faz a apresentação do professor Hudson. Bom dia a todos. Estou aqui nessa ótima missão, apresentar o professor Hudson e moderar essa mesa, nesse congresso que vai se finalizando no dia de hoje, mas que tem ocupado uma grande importância. Então, eu apresento um currículo que não é dos menores, então há uma quantidade imensa de coisas que a gente tem que citar. Do professor Hudson Moura. Ele é doutor em cinema e literatura pela Université de Montréal, com pós-doutorado em artes e estudos culturais pela Simon Fraser University, em Vancouver. Ele é professor de cinema, novas mídias e justiça global no Departamento de Política e Administração Pública, e é professor associado dos programas de pós-graduação em mídias digitais e Imigração e Assentamentos da Yates School of Graduate Studies da Toronto Metropolitan University. Ele coordena a rede de pesquisadores sobre filmes e mídias interativas com foco nas políticas de raça, migração, gênero e minorias, relacionados à tecnologia e às práticas digitais. Ele é fundador e editor da revista acadêmica e presidente do comitê organizador da conferência anual do Interactive Film and Media. É integrante do projeto Betinho do Centro de Estudos de Segurança Alimentar da Toronto Metropolitan University, que visa a promover os direitos humanos e os processos democráticos participativos e contra a fome mundial. Além disso, é cofundador do coletivo audiovisual Cabra, cujo objetivo é defender os valores democráticos, a liberdade de expressão e a cidadania, por meio da produção audiovisual no Brasil e no Canadá. É um longo currículo, as nossas atenções estão viradas para o professor Hudson Moura hoje. Ele vai fazer a sua fala em português e nós vamos recebê-lo aqui. Professor Hudson Moura, bom dia. Bom dia, Alcimar, tudo bom? Obrigado pela sua fala de hoje. Ficamos aqui na atenção. Obrigado, é um prazer. Gostaria de agradecer o convite. Mário, um amigo de longa data da PUC de São Paulo, a gente participava do Centro de Estudos da Oralidade. É um prazer participar dessa comemoração dos 20 anos do Núcleo de Estudos da Universidade Federal do Mato Grosso. E conjunto, né, Alcimar, com a tua universidade também e outros organismos, e parabenizar por esse evento maravilhoso, né, e importante, de celebrando aí os 100 anos do movimento de Semana de Arte Moderna. A minha fala, deixa eu ver se eu consigo aqui, vamos compartilhar. Não sei se o Everton está me ouvindo. Beleza, obrigado. Então, eu dei esse título, aliás, o Mário me ajudou a dar esse título do Modernismo Contemporâneo, que ele, quando ele fez o convite, eu já estava trabalhando sobre a questão da fome e estava muito interessado em ver essa questão da fome na política brasileira, na cultura brasileira, no cinema brasileiro. E quando ele fez o convite para participar desse evento, quer dizer, o movimento modernista, ele tem tudo a ver com essa pesquisa que eu venho fazendo, que inclusive que é com o grupo Betinho aqui da Toronto Metropolitan University, que aliás a nossa universidade acabou de mudar de nome. A gente se chamava Ryerson University, e por uma questão pós-colonialista bastante importante aqui para a comunidade indígena, nós mudamos de nome. Ryerson é um dos fundadores de uma das organizações mais cruéis para a cultura indígena no Canadá, o que para a comunidade indígena canadense representou um genocídio cultural. E a universidade acatou o pedido da comunidade indígena e, num processo bem rápido, menos de um ano, a universidade inteira mudou de nome.
agora a gente chama Toronto Metropolitan University. O que muitas vezes não muda muito para certas pessoas, mas para a comunidade indígena dentro da universidade é um passo muito importante, muito grande. E nessa fala eu vou alinhavando esses vários elementos, né? A fome, que é uma questão política, eu trabalho no departamento de política, então para mim é muito importante também ver essa questão, uma questão não só estética, mas uma questão também muito presente na nossa realidade. E vou ver essa questão do Glauber Rocha e também do Lula. Talvez essa seja a minha fala mais política. Eu sou petista desde os 18 anos e aqui já está declarado. É uma fala política e para mim tem uma grande importância. E vou estar falando sobre o filme Bacurau. Na verdade, eu queria fazer um peso aí mais comedido entre Bacurau e as outras questões, mas acabou que Bacurau tomou mais espaço, então vou estar falando mais de Bacurau, alinhavando, pensando um pouco mais como um exemplo de hoje para essas questões que vêm da Semana do Movimento Modernista e do Cinema Novo com Glauber Rocha e o Tropicalismo. Então vamos lá, eu vou ler para não perder, senão falo por 2 horas, então para a gente se concentrar melhor, eu vou ler a minha fala. Já peço desculpas pelo texto, de repente o português vai estar um pouco arranhado aí, já vou pedindo desculpas, mas espero que vocês entendam a mensagem. Bom, do movimento modernista de 1922, passando pelo Cinema Novo e o Tropicalismo em Glauber Rocha, até as produções cinematográficas mais recentes, como Bacurau e Tatuagem. Tatuagem também é um outro filme bastante interessante, de Hilton Lacerda, que é de 2010. Eu não vou falar sobre esse filme, mas vou deixar aqui uma dica para assistir, que é um filme maravilhoso. A fome é tanto social e política quanto estética. Em seu Manifesto Antropofágico, Oswald de Andrade propôs devorar o estrangeiro, enquanto Glauber Rocha propôs o autofágico, um processo de autodevoração. A cultura da fome surgiu como ruptura estética e crítica social da cultura brasileira. A fome era a força impulsionadora da ação revolucionária nas artes. Como a fome se torna um fator significativo para a independência da cultura brasileira? Ou melhor, se torna símbolo do seu nacionalismo? A fome é uma questão tanto moral quanto política, frequentemente explorada por regimes autocráticos, ditatoriais em todo o mundo, para controlar e dominar comunidades desprivilegiadas. Foi a partir desta premissa que o ex-presidente Lula a torna símbolo e principal desafio do seu governo, e que os cineastas Kleber Mendonça Filho e Juliano Dornelis vão revisitar em seu filme Bacurau de 2019, um dos filmes políticos mais debatidos e analisados dos últimos tempos. Para frisar, esse filme ele tem uma interatividade que é fantástica, é algo assim surpreendente, não só uma interatividade política com o público, mas também uma interatividade muito estética, né? Você vai ter críticas e análises apaixonadas sobre esse filme, dos dois lados. Então, essa apresentação enfatiza a fome como negligência moral e, sobretudo, política e fator preponderante para o surgimento dos movimentos literários e artísticos mais influentes da cultura brasileira. A fome foi e continua como um dos elementos centrais e incongruentes da realidade brasileira. A ONU acabou de dizer que o Brasil voltou como um dos países que mais mata em termos de fome no mundo. Revisitando as premissas destes movimentos e o discurso político contemporâneo sobre a cultura da fome, essa comunicação visa verificar este legado político-estético através do filme Bacurau. A Semana de Arte Moderna completa 100 anos e seus protagonistas não estão mais entre nós. Mas o seu legado está presente em toda e qualquer produção cultural brasileira digna desse nome. Mais importante do que elaborar no que foi o movimento, ou o quanto de cinema, ou a falta dele houve na Semana de 22, devemos nos concentrar sobre o quanto a memória deste movimento habita nosso imaginário e influencia nossas produções cinematográficas e culturais. Mais do que tentar verificar as semelhanças entre um e outro movimento ou arte, eu quero me dedicar em ver o quanto a diversidade da atual produção cinematográfica brasileira
tem de débito um dos movimentos mais radicais, influenciadores e formadores da nossa concepção da cultura brasileira. Se há algo inegável que podemos afirmar sobre o movimento modernista de 1922 e que ele nos deixou como legado para gerações posteriores, foi a sua capacidade em aliar a estética com a política. O que não poderia ser mais natural quando se fala de movimento que reivindica uma cultura que pretende ancorar, explorar e entender o que temos de mais brasileiro em nossa maneira de ver o mundo através da literatura e da arte. O processo de desconstrução e experimentação numa busca pela nossa brasilidade foi primordial no âmago do movimento. Todo e qualquer movimento artístico e cultural neste país que questione em seu cerne uma ideia de brasilidade é imediatamente político. E tanto mais quando essa brasilidade se conscientiza de sua problemática mais incongruente, a fome. Mas por que a fome mundial ocupa um lugar inferior na agenda da economia brasileira? Por que a fome no mundo não está no topo das preocupações humanas da sociedade? Talvez porque, como qualquer grupo minoritário, os atingidos pela fome sejam justamente os marginalizados, os que os tornam invisíveis e indesejados. Bittner argumenta que a fome ocupa um lugar inferior, pois não interessa ao público, não porque não afeta muitas pessoas, mas porque as pessoas envolvidas não estão próximas o suficiente para que os outros se importem. Ele argumenta que nós, como sociedade, só cuidamos de casos próximos a nós. O problema com a fome é que ela não é visível para muitos. Muitos experienciam a insegurança alimentar sem que outras pessoas saibam. As pessoas são responsáveis não porque é a culpa delas, mas por falta de consciência. Bittner argumenta que a fome é um problema político e não moral, mas tem consequências morais. Não há pessoa, associação ou país que seja especificamente responsável pela escassez de alimentos, deixando espaço para que ninguém assuma a responsabilidade ou cuide dela. Aliás, só fazendo um parêntese, eu gostaria de chamar aí um hashtag fora briga de comida no cinema, porque isso é um absurdo. Cada vez que eu vejo briga de comida em filme, principalmente americano, isso, assim, é lamentável, o exemplo que eles dão. Não há, decidir sobre um agente responsável é difícil porque não se pode determinar se estados ou eventos relevantes podem ser creditados diretamente a ele. Bittner explica que falta compreensão ética da escassez de alimentos, pois geralmente parece um problema distante. O autor não se concentra muito no motivo pelo qual o mundo continua a falhar em parar esse problema, mas analisa por que a moralidade não conseguiu levar as pessoas a resolver o problema. Portanto, nenhuma dessas duas razões, baseadas na moralidade, proximidade e responsabilidade, tem a ver com a fome do mundo. A fome é um problema político. Para Glauber Rocha, o colonizador é moralmente responsável pela fome brasileira. Antes de se tornar cineasta, Glauber foi escritor, estudante de direito e crítico de cinema de um jornal local desde os 16 anos. Fez seu primeiro filme aos 20 anos. Na década de 60, ele lidera um movimento cinematográfico mais conhecido, Cinema Novo, que percorreu o mundo e ajudou a aumentar a conscientização sobre as lutas políticas na América Latina. Aí que vem um nascimento de que podemos chamar de cinema político no Brasil, né? Pelas gerações que o seguiram, ele é reconhecido como um dos cineastas mais influentes da história do cinema. Ainda hoje, os filmes de Glauber continuam sendo referências essenciais e significativas para os cineastas do mundo inteiro. Mais importante ainda é a sua consciência do papel definidor e influente do cinema e seu potencial sociopolítico na sociedade contemporânea, algo que o cinema foi galgando com muito esforço, sendo aí uma arte desprivilegiada, né? Em seu manifesto Estética da Fome, de 65, Glauber Rocha diz que somente alavancando a marca única do brasileiro, a violência, os colonizadores podem compreender através do horror a força da cultura que exploram. Glauber escreveu esse texto no avião entre Los Angeles e Roma, a pedido dos organizadores de uma retrospectiva do cinema latino-americano na Itália. A violência não é apenas um sintoma, mas um desejo de transformação, a mais nobre manifestação cultural da fome. O Cinema Novo revela que a violência é um comportamento normal dos que têm fome. O Cinema Novo ensina que a estética da violência é revolucionária e não primitiva. Segundo Eneida de Souza,
Glauber propôs a ideia de autofágico para se referir a um processo de autodevoração da cultura, o que era o contrário ao conceito de antropofágico, incorporação de ideias estrangeiras. Glauber defendeu a criação de um imaginário de pobreza como forma de contracultura na indústria cinematográfica, que tendia a mostrar imagens luxuosas negando a situação social do Brasil. Defendeu sua estética da fome, fazendo um filme a seu alcance com uma ideia na cabeça e uma câmera na mão. Glauber também afirmou que a manifestação cultural mais nobre da fome é a violência. E nessa perspectiva, o conceito de estética adquire um novo significado. Aceitar a pobreza, a fome e a violência de uma nação produzindo filmes tristes, feios e desesperados. Para Ismael Xavier, a preposição da em oposição à preposição sobre faz a diferença na forma e na criação de fazer filmes. A fome não é vista como um tema, o objeto de que falamos. Ela se instala na forma de dizer, na própria textura das obras. Abordar esses filmes do início dos anos 60 é trabalhar essa metáfora para nomear... Esqueci de passar aqui o slide. Para nomear... Onde estou? Espera aí, me perdi. Ela se instala na forma de dizer, na própria textura das obras. Abordar esses filmes do início dos anos 60 é trabalhar essa metáfora para nomear um estilo de cinema. Um estilo que busca em rede a relação do cineasta brasileiro com a falta de recursos, invertendo posições diante de exigências materiais em convenções de linguagem próprias do modelo industrial dominante. A falta deixa de ser um obstáculo e passa a ser assumida como um fator integrante da obra, elemento que informa a sua estrutura e de onde se extrai a força da expressão num estratagema capaz de evitar a simples verificação passiva. Somos subdesenvolvidos. O mascaramento promovido pela imitação do modelo imposto, que de dentro para fora novamente diz somos subdesenvolvidos. A estética da fome faz da fraqueza sua força, transformando em linguagem que antes eram dados técnicos. Coloca em suspenso a escala de valores dada, interroga, questiona a realidade do subdesenvolvimento com base em sua prática. Os mitos sertanejos tornam-se intercessores da violência, procedimento para atingir a face oculta de um povo colonizado, a fome. A fome de um povo que mata para comer ou morre por isso, e que através dessa mesma fome o povo pode produzir uma cultura. Glauber define essa realização do outro como estética da violência, o momento inicial em que o colonizador toma conhecimento do colonizado. Somente quando confrontado com a violência, o colonizador compreende, através do horror, a força da cultura que explora. Assim, diante de um invasor que não quer reconhecer a humanidade do grupo nativo, a violência por parte desse grupo é não apenas justificada, mas necessária. Lula concorda, ex-presidente Lula, Luiz Inácio Lula da Silva, né? Concorda com a percepção da fome como prática política, ao dizer que é notório que o problema da fome é essencialmente um problema de acesso aos alimentos. O ex-presidente brasileiro destaca que as soluções para a fome mundial não terão efeito duradouro e significativo até que práticas comerciais desleais que dificultam o comércio agrícola sejam abolidas e o apoio adequado seja dado à produção de alimentos em países emergentes. Políticos e instituições políticas podem não estar implementando essas políticas e práticas comerciais injustas para aumentar a crise da fome, mas para proteger interesses privados. O impacto do setor privado nas políticas nacionais e internacionais de alimentação e agricultura é evidente ao examinar a infraestrutura agroalimentar atual e o papel que os atores multinacionais desempenham em todas as etapas da cadeia de abastecimento alimentar. Portanto, o apoio político de regulamentações que fornecem subsídios às organizações multinacionais e protegem seus interesses, ao mesmo tempo em que tiram vantagem dos países pobres ou em desenvolvimento e do seu mercado agrícola, é o motivo pelo qual a fome é um problema político. No artigo que ele escreveu, Nossa Batalha para Acabar com a Fome, Lula ressalta como, quando se trata de segurança alimentar, liderança e parceria nesta arena nunca foram tão urgentes. E superar a fome requer ações coordenadas, vontade política e participação de toda a sociedade. Em 2003, o Brasil criou o programa Fome Zero, que combinou ações emergenciais com medidas estruturais. Em seu discurso de lançamento, Lula identificou o programa como complexo, porque precisava enfrentar um inimigo problemático e desafiador, a fome.
O combate à fome é, de fato, um passo fundamental para a superação da miséria, da pobreza, da falta de oportunidades e da desigualdade social que são suas causas. Assim, o Fome Zero não é um mero programa de doação de alimentos, porque a fome não se combate simplesmente comendo alimentos. Segundo ele, famílias do semiárido nordestino fazem isso de forma precária há séculos, dando aos filhos aos poucos alimentos que têm, mas sem o mínimo conteúdo nutricional. Lula também identifica características psicológicas e emocionais relacionadas à fome. Os brasileiros estão famintos por dignidade, saúde, segurança e autoestima. Este é outro tipo de fome. Eles têm fome de participar de uma democracia. E é interessante ver que a gente está falando de um discurso que foi feito em 2003, praticamente 20 anos atrás, que também remete a um outro discurso que foi feito nos anos em 65, né? E aí a gente tem mais de 30 anos separando. E a gente continua com esse mesmo elemento, né? E que também remete a 22. E hoje a gente volta às manchetes falando da mesma questão, quer dizer, é algo que é incongruente, porque é um país rico. Mas é um país que tem as suas limitações, né? Você tem algumas engrenagens que elas não deixam se sobressair. O Fome Zero não deve ser visto apenas como mais uma campanha temporária e emergencial contra a fome em algumas regiões do país. Porque, como dizia o saudoso Betinho, quem tem fome tem pressa. Como ele conclui, a fome e a guerra são criações humanas. Assim, enquanto Lula considera a fome um problema político, um inimigo a ser combatido, Glauber Rocha vê como uma questão moral. Aí eu passo para Bacurau, que seria a resposta de Bacurau. E Bacurau, ele tem, e por isso que eu falo de Lula e Glauber, porque Bacurau, ele tem muito a ver com essas duas figuras. Inclusive, acabei de ler uma reportagem, uma notícia. A gente não lê mais reportagem, né? A gente só lê o as poucas palavrinhas, né, os 140 caracteres, de que o diretor, um dos diretores de Bacurau, ele acabou de se filiar ao PT. Quer dizer, então o filme, ele conversa com, ele é bastante político, o filme nunca negou isso. E você vê pelas críticas e análises apaixonadas, né? Você tem a completa a polarização, né, através desse filme. Então, o filme, ele tem um contato direto com essas duas figuras, né? Lula de um lado, que é a questão presencial, contemporânea, atual, física, né? A política, e ele também tem uma conversa com esses movimentos, né? Com o tropicalismo, com o cinema novo, com a Semana de 22. O filme faz, ele tem como isso um legado, né? E ele é muito rico. E ele faz questão de inserir todos esses elementos no filme. Por isso também que ele se transforma como um quebra-cabeça, onde as pessoas elas podem, de uma certa maneira, ir retirando elementos a que elas consideram importantes, né? O filme vai deixando essas pistas e vai abrindo essas portas e janelas, e as pessoas elas têm capacidade de entrarem, e elas têm uma capacidade de interação bastante grande com o filme. Algo que é muito interessante e que fazia muito tempo que a gente não via no cinema, num filme brasileiro, tanto essa abertura quanto esse engajamento político e estético, né? Você vai ver nessas análises dois tipos. E aí dá toda uma apresentação só falando dessas análises dos espectadores de Bacurau. So, Bacurau pode ser uma das maiores homenagens à estética da fome de Glauber Rocha. Na década de 60, Rocha tentou compreender a raiva e o medo do colonizador em relação aos colonizados, e sua estética se destaca por invocar o cinema como meio de denúncia. Crítica da ausência de liberdades sociais e disposição das misérias políticas. Para Glauber, um filme verdadeiramente revolucionário é aquele que provoca indignação e reação do público. Por isso que é tão importante esse engajamento do público e dos espectadores com o filme. Quer dizer, o filme ele continua
através de quem assiste, né? Ele não é uma obra parada, o cinema nunca é uma obra parada, mas depende dessas aberturas que o filme permite, e Bacurau permite bastante, né? Bacurau é um dos filmes mais comentados e debatidos do cinema brasileiro dos últimos anos. Eu até fiz aqui, ó, se vocês forem no YouTube e verem os vídeos que foram feitos de análise de Bacurau, aqui você tem mais ou menos uma seleção de 30 e poucos vídeos desses. São muitos, muitos, muitos. Eu nunca vi algo tão, tão, tão interessante assim, de você ver essas análises tão apaixonadas. Bacurau é um dos filmes mais comentados e debatidos do cinema brasileiro nos últimos anos. Nunca se viu tantos vídeos opinativos, resenhas de críticos e debates trazendo interpretações das mais variadas possíveis sobre cada elemento e cena de um filme brasileiro. E assim, você tem tanto de paródias, quanto você tem de críticas sérias, quanto você tem de críticas mais cômicas. Aí eu não tenho tempo aqui de mostrar alguns trechos dessas análises. Como você também tem críticas apoiadores do atual presidente, que eles também vão sentir o filme como um ataque político ao atual presidente, e eles vão fazer também análises apaixonadas sobre o filme, dizendo que o filme é petista, esquerdista, essas coisas todas. Bacurau foi dirigido por Kleber Mendonça Filho e Juliano Dornelles, revisita essa estética da fome e da miséria nacional numa fusão entre ficção científica de alta tecnologia, faroeste e mitologia popular, e narra uma história de empobrecimento político como entretenimento e resistência. Ele revisita essa estética através do cinema de gênero, estilo associado ao cinema comercial tipicamente americano. E aí a gente sai um pouco dessa estética cinemanovista, a gente volta mais para uma estética de 1922, quando ele faz essa fusão de gêneros, ele vai adotar isso em função do público. É bem diferente quando você percebe a interação do público nas duas obras, né, no Cinema Novo e no Bacurau. Eles têm uma proposta completamente diferente. O filme está repleto de referências políticas, artísticas, sociológicas e filosóficas às histórias, cultura, estética e mitos populares brasileiros. O filme ainda revisita a estética do cinema novo e o tropicalismo ao criticar a elite e a autocracia neoliberal contemporânea do Brasil. Parafraseando Hannah Arendt, o cinema só se destaca quando contesta sua subordinação ao discurso político hegemônico e suspende a racionalidade instrumental do âmbito político. Revitalizando o Manifesto de Glauber, Bacurau investe sua intervenção estética em uma reformulação da história da estética sociopolítica do Brasil. Situado em um futuro próximo, onde tudo é possível, Bacurau segue os moradores de uma comunidade rural fictícia do Nordeste brasileiro de mesmo nome. Enquanto eles choram a morte de sua matriarca e lutam para reunir recursos, à medida que as tensões crescem com os representantes do governo e a falta d'água. Com o passar do tempo, uma série de eventos estranhos e sinistros revelam que há um plano em andamento para remover o povo de Bacurau de suas terras e apagar sua existência. Bacurau deve se unir para proteger sua comunidade dos mercenários americanos que os caçam. Talvez agora eu poderia mostrar, eu gostaria só de mostrar um trechinho pequenininho de Dragão da Maldade, que é esse primeiro filme aqui, Everton. Obrigado. Esse filme tem uma abertura bastante importante, significativa, que é a figura do professor, que a gente vai ver também em Bacurau. Dragão da Maldade contra o Santo Guerreiro, também chamado O Antônio das Mortes, foi filmado por Glauber em 69, foi lançado em Cannes em 1970. Ele faz parte da segunda fase de Glauber, é um filme mais tropicalista do que a cinemanovista. Ele vai ter uma outra posicionamento dos personagens do que o Deus e o Diabo na Terra do Sol. Glauber considera esse filme antropofágico, mais antropofágico Em que foi essa descoberto o cena. Brasil? De novo, Mili? Isso. A independência do Brasil em que ano foi? 1822. Os escravos, em que ano foi?
1888. De novo, 1888. A República em que ano foi? 1889. De novo, 1889. E Lampião em que ano morreu? 1938. De novo, 1938. Então, poderia... Everton, você poderia colocar o outro filme? Bacurau, por favor. E aqui nessa primeira cena de Bacurau, ele se remete agora, também que tá passando ali? A dragão. Ah, aquele avião. Ele é mais rápido do que um passarinho? Sim, ele vai a 850 km por hora. Oi. Sabe onde tá vindo aquele avião? Lá de São Luís. Tá indo para São ele Paulo. Ele tá vindo na nuvem. Então, tá, aquele avião tá indo para São Paulo. Professor, qual é a distância de Bacurau para São Paulo? Olha aqui. Vamos procurar aqui no mapa. Aqui, vamos olhar aqui, ó. Olha, vamos ver se a gente acha Bacurau aqui, tá? Então vamos ver. Vamos procurar aqui. Bacurau, né? Bacurau deve estar longe, professor. Só que ele se é aí embaixo. O professor Bacurau tinha que tá aí, professor. É, ué. Vamos procurar no computador maior lá dentro da sala, vamos? Vamos. Tá muito quente. Vamos lá, todo mundo vai beber água? Então vamos lá. Vamos procurar no outro computador. Bacurau tem que aparecer no mapa, vem cá. Se não tá aqui, não tava bom, e fila, vocês vão sair se atropelando aí, né? Ele precisa ir com a minha. Hein? Vamos tentar olhar. Vamos olhar aqui. Vamos ver se a gente consegue. Nós temos que procurar Bacurau no mapa, né? Que é fácil. Vamos ver aqui. Então, gente, vamos olhar aqui, ó. Bacurau. Pera aí. Vamos tirar de mapa. Vamos entrar em satélite. Serra Verde. Ué, era pra estar aqui. Cadê Bacurau? Cadê a casa de vovó Tela? Professor, não precisa pagar pra entrar no mapa, não? Não, Horácio. Bacurau sempre esteve aqui, ó. Só descer. Era pra estar aqui, Serra Verde. Eu não, Bacurau tinha que estar aqui. Bacurau sempre esteve no mapa, ó. Bom, nesse mapa aqui, olha pra cá. Aqui, ó. Aqui Bacurau aparece. Nesse mapa nós encontramos Bacurau. Essa cena é uma cena bastante importante pro filme, que é o desaparecimento da cidade. Ela é bastante emblemática. Eu não vou me deter muito nessa cena, mas ela faz uma ligação direta com o Dragão da Maldade. E ela vai ser um dos momentos que o espectador vai se tomar conta do conflito, do grande conflito do filme, que a gente só vai ver muito mais tarde, né? Eu quero mostrar uma outra cena que vai vir logo depois dessa daqui, então eu vou deixar o filme passando, vou continuar com o meu texto e depois eu paro. O filme usa o gênero faroeste para criticar estrategicamente a política brasileira, invertendo o gênero, reinventando as dinâmicas de poder do colonialismo e dando voz aos marginalizados. A violência excessiva como ferramenta de identidade e autoafirmação remete aos primórdios do cinema novo, enquanto seu diálogo de raça, inclusão e diversidade remete ao tropicalismo. Bacurau renegocia o legado identitário do colonialismo ao invés de reproduzir seu discurso. O filme expõe as contradições de um país profundamente polarizado, que ao invés de estabelecer uma relação dialética, exacerba sua experiência conflituosa, contrapondo miséria e poder, tradição e modernização, matriarcado e patriarcado, a pluralidade de gêneros e a representatividade dos grupos marginalizados, ou seja, mulheres, pessoas queer, deficientes e grupos étnicos raciais. Enquanto que no cinema clássico de Hollywood, o agente que encarna o papel de herói é tipicamente um homem branco e heterossexual que atua como sujeito universal. O filme, assim, apresenta uma dimensão ética construindo dentro de sua narrativa uma estrutura moral compartilhada e respeitada entre os moradores da pequena cidade.
Essa dimensão ética apresenta-se como uma dicotomia ou escolha entre a reprodução de identidades colonial capitalistas estagnadas e o reconhecimento e representação de identidades diversas e fluidas que se cruzam. Bacurau, enquanto comunidade, reconhece sua natureza interseccional, rompendo ainda com o mito do rural como atrasado, arcaico, conservador. Os moradores são homens e mulheres de cores diferentes, resultado claro da mistura de descendentes dos povos indígenas, colonizadores europeus e escravos africanos. Alguns são queer, outros são profissionais do sexo, alguns são médicos e outros curandeiros espirituais. Eles têm diferentes visões políticas, mas todos se afirmam como são. Suas singularidades são acolhidas e há um sentimento comum de pertencimento a Bacurau. E quando uma ameaça à vida deles é apresentada, eles não se separam em relação às formações identitárias únicas. Ao invés disso, eles se organizam contra o opressor comum, seja o prefeito necropolítico, corrupto ou o grupo branco de mercenários americanos. Aqui é uma cena bastante emblemática também, que é esse candidato a prefeito, prefeito Tony Júnior, que aí está descarregando cultura no povo, né? Como se ele tivesse no lixão, né? Kleber Mendonça Filho e Juliano Dornelles investem nos tropos tradicionais do cinema de gênero para enviar mensagens políticas claras sobre seu desprezo pelo colonialismo e atitudes mercantilistas e conservadoras de extrema-direita. O gênero faroeste é amplamente considerado o fundamento da narrativa dramática americana e é bem importante, mesmo que a gente faça esse paralelo com Deus, Diabo na Terra do Sol, que também é considerado como uma espécie de faroeste, aqui a gente vai ter um outro pensamento, uma outra estratégia em utilizando esses gêneros. Ele vai ser muito mais, digamos que menos desconstruído em certas estruturas do gênero, e ele vai respeitar mais os gêneros, Bacurau. Com isso em mente, a violência no gênero faroeste é vista como um comentário sobre aspectos da política interna e externa americana, agora sendo vista de forma negativa. Apesar de que, tradicionalmente, mocinhos, escoteiros de fronteira, cowboys, Texas Rangers e bandidos, índios, ladrões, mexicanos eram facilmente identificados em termos de marginalizados e não políticos nos faroestes, em Bacurau esses papéis se invertem. Os bandidos são os invasores brancos e os mocinhos são os nativos. Nos faroestes americanos, especialmente aqueles filmados após a Guerra Civil Americana, eram frequentemente usados como veículos para promover uma mensagem de unidade nacional. A ausência de escravidão na fronteira ocidental proporcionou uma oportunidade para nortistas e sulistas se envolverem em um ambiente neutro, onde pudessem se unir contra o inimigo comum, o índio nativo. Em Bacurau, são os habitantes da cidade que usam o surgimento de um inimigo comum, os americanos, para promover um sentimento de unidade. A ameaça existencial, ou estrangeiro, né? Também o do Kier é um alemão, mas no filme ele está mais para um americano, né? A ameaça existencial representada pelos invasores americanos é imediatamente evidente tanto para o público quanto para o povo de Bacurau. Em contraste, os índios não representam uma ameaça, os nativos, uma ameaça existencial para os nortistas e sulistas. Seu surgimento como inimigo comum é porque os americanos precisavam, como Jenny Barrett explica, um outro, o inimigo, contra o qual o eu pode ser definido. Enquanto o povo de Bacurau luta contra um inimigo comum pela sobrevivência, os americanos lutam contra um inimigo comum para obter ganhos políticos. O uso da violência em Bacurau pode parecer gratuito. Os tiroteios são sangrentos, explícitos e deixam pouco para a imaginação. Tanto no faroeste clássico quanto em Bacurau, os americanos consideram os nativos como selvagens, o que é usado para justificar a violência contra eles. Em Bacurau, quando os americanos veem roupas ensanguentadas penduradas para secar, eles ridicularizam os nativos como selvagens. Do caramba! A hipocrisia também está presente nos faroestes clássicos, onde a violência contra os índios é justificada e a violência dos índios é demonizada. Assim, a violência é a resposta das vítimas para que não se resignem à extinção. Nessa resposta, é impossível não se reportar ao Manifesto de Glauber Rocha como violência constituindo o momento em que o colonizador toma conhecimento do colonizado. Somente quando confrontado com a violência, o colonizador compreende, através do horror, a força da cultura que explora. Assim, diante de um invasor que não quer reconhecer a humanidade dos nativos, a violência por parte desse grupo não é apenas justificada, mas necessária. A perda da matriarca de Bacurau e a batalha iminente com o governo
por uma barragem que restringe o acesso à água da cidade remota, deixa a sustentabilidade de uma comunidade em questão, e assim fornece motivos para se defenderem contra a sua extinção. Quando o candidato a prefeito Tony Júnior chega à cidade remota, ele os presenteia com alimentos vencidos, remédios viciantes e livros velhos, jogando-os no chão como se Bacurau fosse um aterro sanitário. O candidato não está interessado em promover políticas públicas ou melhorar a comunidade. Ele representa o descaso com a educação, evidente na cena dos livros largados no chão, filmada por ele. Tony Júnior mostra um reflexo do atual estado da política do Brasil e da corrupção e exploração de pequenas comunidades do interior. Bacurau destaca a falta de igualdade na distribuição de recursos do país para as comunidades rurais no Brasil e o descaso com aqueles que estão abaixo da linha de pobreza. Não há dúvida de que se parece com o cenário de um filme de faroeste, um oeste longínquo, representando quase como um peso morto para o país carregar. A debandada de cavalos que percorre a cidade no meio da noite após o primeiro massacre dos mercenários em uma fazenda próxima é o prenúncio do que está por vir. Ela vem como um aviso para sair, um aviso que está por vir. No entanto, o povo de Bacurau mantém-se firme. Provindo do faroeste, é importante notar o aspecto da violência em outra versão do gênero, o faroeste espaguete, ou bang-bang italiana, considerado como a versão mais notável do gênero no exterior. O espaguete é considerado por um estilo bruto. E aqui a cena que eu gostaria de mostrar. Boa noite, pessoal. Como vocês podem ver, a cesta básica já está aqui na mesa. Eu vou passar a palavra agora para o Suprino. Suprino. Obrigado, Maurinho. Olha, gente, esses mantimentos aqui já passaram pela triagem, viu? E alguns estavam até com o prazo de validade vencido. Alguns com até 6 meses além do prazo. Nós não jogamos esses mantimentos fora. Quem quiser arriscar, eu recomendo cuidá-lo, tá? Ah, Dono Júnior também doou 1.000 livros para a comunidade. A gente, como sempre, vai usar os que tiverem proveito, tá? Depois a gente escolhe isso junto. É, por favor, doutor Domingas. Essa semana, Tereza trouxe na mala um carregamento de vacina. Estamos abastecidos. Pólio, tríplice e soro antiofídico. Mas eu quero chamar a atenção de vocês para essa caixa de Brazol 4 que Tony Júnior deixou aqui na cidade. Remédio tarja preta com distribuição gratuita sem prescrição médica. Como alguns de vocês já sabem, o Brazol 4 é um inibidor do humor e comportamento, só que disfarçado de um analgésico forte. É um remédio consumido no Brasil inteiro por milhões de pessoas e não me perguntem por quê, em forma de supositório, que é o que mais vende. Faz mal, vicia e deixa a pessoa lesa. A caixa tá aqui. Quem quiser, pegue. Mas o recado tá dado. Só mais uma coisa que eu queria falar. Eu queria pedir desculpas a todos vocês pelo meu mau comportamento no velório de Carmelita. Carmelita foi uma pessoa importante. Carmelita é importante. É um docinho quando não tá bêbado, né? Bom, cada um pode vir aqui pegar o mantimento que precisar, tá? Vamos usar a consciência, tá bom? Obrigado, Everton. Você pode colocar o PowerPoint de novo, por favor? O fim sangrento do filme compõe uma reestruturação da hierarquia socioeconômica, restabelecendo a tradição e memória das comunidades rurais, também representada pelo cangaço, a cidade onde tem um museu. No filme, a cidade está cheia de pessoas de diferentes comunidades, incluindo lésbicas, gays, transgêneros e indivíduos com fluidez de gênero.
A identidade de gênero, fluido, de Lunga, é um dos aspectos mais contemporâneos do filme. E aí, Lunga também é uma figura que vai se tornar bastante emblemática do filme e que também vai ser bastante apropriada pelas pessoas. Estou quase concluindo, então. Embora Lunga faça parte da comunidade LGBTQ+, Lunga é reconhecido como protetor da cidade, um papel que normalmente caberia a um indivíduo que se encaixa no rótulo masculino. Além disso, a aparência de Lunga também não se enquadra na norma masculina, pois ele é visto usando delineador e esmalte, mas não hesita em matar para proteger seu povo. Ao assassinar brutalmente dois dos caçadores, ele corta suas cabeças junto com o resto dos caçadores e os alinha um ao lado do outro. Essa cena é, sem dúvida, a mais macabra do filme, constituindo de grunhidos e sem diálogos, e essa cena incorpora uma representação de um membro LGBTQ+, lutando contra as normas de gênero, sem perder sua ancestralidade como cangaceiro. Historicamente falando, o cangaço era um grupo de vigilantes, justiceiros ou bandidos do Nordeste brasileiro que se rebelaram contra o governo e puderam ser contratados como mercenários entre os anos de 1870 a 1940. Eles buscavam vingança contra os ricos exploradores e eram conhecidos por cortar as gargantas de suas vítimas, uma outra referência importante não somente à memória de Bacurau, mas ao próprio cinema novo. Dado que Lunga, originário de Bacurau, é um fora da lei que tenta proteger e restabelecer a água para a cidade. Ele tenta quebrar a barragem que impede a água chegar na cidade, mas ele acaba não conseguindo. Como muitos cangaceiros, sua violência é exacerbada e suas contínuas decapitações indicam um crime passional contra os americanos imperialistas. O museu é onde Lunga ataca os americanos, daí porque, ao limpar o museu ensanguentado, as paredes não são tocadas, como forma de preservar os acontecimentos e a memória do lugar. E aí se vai, o filme também tem muitas veias para muitas análises, como muitas dessas análises que a gente vê também no YouTube. E eu vou concluir agora, tentar alinhavar um pouco aqui essa fala, que é um pouco também meio fragmentada, mas eu acho que tem um certo sentido, pelo menos na minha cabeça, não sei o que está passando na cabeça de vocês, mas vamos lá. Concluindo, Bacurau tenta ressignificar discursos estabelecidos como os do faroeste hollywoodiano com problemáticas atuais e próximos dos espectadores, abordando questões pós-coloniais, repletas de diversidade, interseccionalidades, reconhecimento e respeito a cada uma das identidades representadas. A fome continua sendo um indicador fundamental para o povo brasileiro medir o grau de opressão econômica e cultural que continua sofrendo. Enquanto houver fome, haverá superexploração de seus recursos naturais e práticas financeiras abusivas, sejam eles controlados tanto pela elite brasileira quanto pelas multinacionais. No caso da fome, estado de extrema pobreza, e aí que morre-se de fome, a elite colonizadora, como diria Glauber, se deixa levar pelo consumismo e sonho desumanizador do capitalismo sem compromisso social e político com o outro. A fome, como dizia Glauber, é cultural, porque se torna prática comum entre os cidadãos de uma sociedade e parte integrante de sua nação em um duplo sentido, como exploração econômica e opressão cultural. No fundo, a questão não é se podemos acabar com a fome, é se queremos acabar com a fome. É inegável que Deus Diabo até Bacurau, o contato e a concepção de público é o que diferencia mais radicalmente esses dois momentos do cinema brasileiro. O cinema contemporâneo insere o público no centro da trama e convida a compartilhar e continuar onde o filme para. E aí a gente tem que ir até os anos 90, né, quando a gente começou com toda essa prática de se renovar a audiência do cinema brasileiro. O público de Bacurau é engajado e interativo, um dado dessa nova era da internet, onde impera a interatividade. Bacurau é um chamado à ação, ao debate, tanto na tela quanto na vida real. Como assumiremos um papel ativo na sua construção e representação? Obrigado. Muito bem. Hudson, é incrível. Você nos privilegia com a sua fala hoje. Uma fala... que consegue conectar dois momentos importantes dessa história recente do Brasil.
e faz isso pela representação do cinema, e é incrível como que você consegue encontrar um paralelo que dialoga com uma estética que foi pensada para os anos 60, para o cinema, para uma condição que ainda vivemos no momento atual. É impressionante, a sua fala consegue ser mais do que clara, ela consegue ser expressiva. E você talvez tenha demonstrado o papel que o cinema tem para fazer essa comunicação sobre a condição da insegurança alimentar e da fome no Brasil. Eu acho que eu só posso começar, se eu fosse tentar fazer alguma compreensão da sua fala desse minuto, lembrando primeiro o incrível sucesso que o filme teve, nacionalmente e internacionalmente. Quando eu falo de Bacurau, principalmente, que é o mais recente, eu consigo perceber que houve algumas movimentações para perguntas, e todas elas tendem a apontar para sentidos sobre a condição racial, talvez, né? E eu acho que eu posso propor uma questão. Eu começo com uma pergunta que já nos veio aqui. O Lauro pergunta: professor, como o senhor vê a problemática da branquitude brasileira do filme, que não se reconhece como Brasil? No momento que você fala, né, que não é herói, que é o bandido. Podemos começar Obrigado. com essa? É uma questão. Tem no filme, né, uma cena que ela é bastante emblemática também. Acho que todos esses. O filme é construído a partir desses momentos emblemáticos, né? Se você tentar fazer uma leitura do filme a partir de cenas chaves, né, e cada uma se remete a uma questão diferente. E essa, por exemplo, tem uma questão muito interessante que tanto o público brasileiro quanto o público estrangeiro ele vai se identificar, vai entender. E eu acho que tem muito, eu acho muito importante a cena, porque e geralmente a gente que está fora do Brasil é que a gente entende melhor essa cena, na verdade. Eu, por exemplo, no Brasil eu era branco. Aqui no Canadá eu sou negro, né? Então eu faço parte da minoria, que eles chamam visible minority. Quando me falou que eu fazia parte da visible minority, quando cheguei aqui no Canadá, eu tive uma reação muito negativa, porque visible minority quer dizer um gueto, né? Quer dizer, e eu não me via. Isso me remete a James Baldwin. James Baldwin, é um ativista negro dos anos 60, 70, e ele falava que quando ele era criança assistia no cinema, e os heróis todos, né, aqueles atores hollywoodianos lindos e tal, Gary Cooper, eram brancos, né, e ele se identificava com Gary Cooper. E de repente chega um dia que ele vai perceber que ele não é o Gary Cooper nos filmes, ele é o índio. Né? Então aqui também essa cena vai se remeter a isso também e a minha experiência também, né? Quer dizer, eu não faço parte, né? Quer dizer, você a gente vem de uma outra realidade. E no filme tem essa cena muito clara, quando os dois brasileiros do sul, quando eles falam, né, que eles são brancos e os americanos vão dizer: brancos, vocês não são brancos, né? Quer dizer, vocês são latinos. Então, o filme ele tem essa proposta e essa crítica ao colorismo, né, que eu acho que é uma das muitas questões que o filme levanta, né? Algumas questões ele vai trabalhar de uma maneira mais expressiva, mais abrangente. E outras questões elas vão ficando mais como pinceladas, né? Você vai colocando uma ideia aqui, uma ideia ali,
Essa do colorismo, ela é importante, mas e ela é colocada como uma diversidade, né, no filme. E eu acho que a cena, ela acorda muitos brasileiros para essa questão. Alguns brasileiros que não pensavam sobre isso. Outros vão rir, né, completamente ignorar a cena, mas ela também pode revelar algumas essa questão para muitos, né? Que eu acho que todos nós estamos inseridos, né? Quer dizer, teve um desses youtubers que ele estava falando, né? Nós todos somos bacuraus, né? Bacurais e bacuranas, e, quer dizer, bacurenses, né? Quer dizer, a gente todo está no mesmo nessa diversidade, né? Dentro dessa mestiçagem, né, brasileira. Hudson, eu perguntaria para você, é uma questão que me assaltou, você citou a Eneida de Souza, quando ela contrapõe o autofágico e o antropofágico. Você me esclareceria um pouco mais desse aspecto? Quando nós falamos nessa semana, né, que relembra, são esses 100 anos, sem efeméride magnífica, de 100 anos da semana de 22, esse modernismo no Brasil, a gente debateu ao longo dos dias aí os processos antropofágicos, a gente lembrou do tropicalismo e a gente fez toda uma passagem de conteúdos ligados. Mas eu pediria para você esclarecer um pouco mais sobre essa contraposição entre o autofágico e o antropofágico, para o meu esclarecimento mesmo. Essa questão também vem muito do Glauber, quando ele fala sobre, ele faz uma análise entre Deus e Diabo na Terra do Sol com o Antônio das Mortes, né, Dragão da Maldade contra o Santo Guerreiro. E ele fala dessa questão, como que o filme Deus e Diabo, os personagens ainda estão muito ligados a uma estrutura burguesa, né? Eles ainda são, eles ainda estão muito atrelados a essa burguesia, os papéis dele. Enquanto que no Antônio das Mortes, esses personagens eles vão tomar um outro posicionamento, né? Ele vai estar realmente se devorando, né? Esses filmes, ele vai ter uma os personagens eles vão se autodestruir, vão se destruir uns aos, não vão se autodestruir, perdão, eles vão se destruir os outros, né? O que é o diferente, como Deus e Diabo na Terra do Sol seria autodevoração, quer dizer, a violência contra si mesmo, e no Antônio das Mortes eles vão atacar o outro, o que seria o contrário da proposta do cinema novo, né? O que seria mais ligado à antropofagia, quer dizer, devorar o outro, né? Devorar, e cada um do outro no Antônio das Mortes, ele é muito representativo, né? Cada um desses personagens eles vão estar ligados a uma identidade bem específica no Brasil. E Glauber, ele é muito, apesar de que parece que ele é uma pessoa completamente, perdão, estou esquecendo as palavras, do improviso, né? Mas é tudo muito, muito pensado, né? Você tem um raciocínio muito lógico entre os personagens e os filmes, e tudo é muito trabalhado. Quer dizer, quando a cada personagem do Glauber, ele é muito representativo, ele é muito simbólico, entende? Ele não entra como um objeto decorativo ou estético no filme. Ele entra com uma carga social, uma carga política muito importante, e ele vai ter uma atuação assim no filme, né? Então, eu devolvo essa pergunta, eu respondo essa pergunta com a própria fala do Glauber mesmo. E ele escreve isso que eu acho que está... quando ele fala justamente do movimento antropofágico.
E eu acho que aí Eneida ela dá esse pulo do gato, que eu acho que é bastante interessante, porque quando a gente fala em cinema novo, a gente tem a tendência de colocar todos os filmes do Glauber, por exemplo, na mesma panela. Sim. Mas que, na verdade, eles têm uma certa diferença. Né? Eles vão fazer, eles vão ter não é um progresso, mas eles o Glauber ele não vai contar a mesma história em cada filme, porque a gente tem diretores que eles vão estar se repetindo muito. O Glauber ele dá um passo adiante, por isso que ele é considerado ainda um gênio do cinema brasileiro, sabe? Porque ele, você fazendo essa... Eu estou me alongando, né? Mas só pra... Eu tenho algumas perguntas aqui. Daqui a pouco eu vou te... Olha, a Zilá te manda uns parabéns. A Zilá Bernd, ela diz parabéns ao Hudson, que já colaborou bastante com a revista Interfaces Brasil-Canadá, da ABECAM, e foi muito importante para nós, no Brasil, sua colaboração nos estudos canadenses. Então, já... Obrigado, Zilá. Obrigado. A Giselma, Chacaroz, faz uma pergunta. Sei que a fome é a questão premente, no entanto, vejo o filme apresentar na cena do professor que a fome de espírito também precisa ser saciada. Eu gostaria que o Hudson comentasse a questão que se coloca para mim como democracia e inclusão digital no filme. A tecnologia no meio do sertão, inclusive via satélite, e a invisibilidade premeditada quando a cidade não aparece ou é apagada no mapa, do mapa. É, isso é interessante, essa questão do mapa e do mapa. Né? Eu acho isso maravilhoso. Assim, eu acho que o filme ele tem essa questão, ele joga também a ficção científica, que não trabalhei no... nessa fala, né? A ficção científica no filme ela é bem importante. Ele já começa desde o início, né? Quando ele fala isso acontece daqui a um tempo, né? Quer dizer, ele já joga a gente num outro momento histórico e tecnológico, né? Quer dizer, o sertão já não é mais aquele sertão, né? É um outro sertão. E é interessante quando a gente também percebe também esse diálogo entre o cinema novo e o cinema contemporâneo brasileiro. Porque a minha percepção é que o cinema contemporâneo brasileiro ele tem muito mais a ver com o cinema eletrônico, quer dizer, o cinema... Muito mais a ver com o sertão eletrônico, perdão, com o sertão cinematográfico do que com o sertão físico, sabe? Você tem uma estética muito ligada, muito presente do sertão nas telas brasileiras, que elas vão estar enraizando o imaginário brasileiro e que o cinema contemporâneo ele vai estar retomando isso a partir desse imaginário. Essa é uma percepção assim, que eu tenho desses filmes contemporâneos e que no filme do Bacurau, eu acho que a inclusão da tecnologia ela traz uma outra percepção realmente aí da política mesmo, né? Quer dizer, eu dou aula de novas mídias e política, e uma das questões básicas, né, de qualquer ideia de cidadania é a presença digital. Quer dizer, se o Estado ele não permite, ele não mais tem essa presença física na cidade, quer dizer, se ela é toda digital... Quer dizer, é no digital que a gente existe enquanto cidadão, né? Então, quer dizer, quando aqui no Canadá que a gente tem esse tamanho gigantesco, né? E você tem populações indígenas espalhadas pelo norte inteiro, pequenas populações, como se chega, como se dá, como se insere essa história indígena se eles não estão antenados, se eles não estão conectados ao eletrônico, ao digital, né? Quer dizer, depois de 2 anos de pandemia, isso não podia estar mais claro, né? A participação nossa tecnológica, ela é fundamental enquanto existência, né? Matar Bacurau de primeira mão já no mapa digital é algo assustador, né? É algo que principalmente você coloca o filme alguns anos adiante, né? Quer dizer, ele já prevendo aí a pandemia, quer dizer, que você não existia
enquanto, né, enquanto experiência física, né, você é completamente experiência virtual, isso é importantíssimo, né? A gente está falando de um outro sertão, de um outro patamar, e eu acho que isso é bastante importante no filme. Eu separei, acho que a gente ainda tem alguns minutos, eu separei uma preocupação, eu aproveitei, dei uma olhada no, o Glauber Rocha, ele publica, então, esse manifesto, né, da estética da fome. E eu acho que eu poderia lembrar, porque ele faz a diferença, ele tem uma frase que eu achei particularmente importante, ele falou que, para o europeu, a fome é um estranho surrealismo tropical. Eu queria voltar no ponto da estética da fome, e talvez a gente tenha mais alguns minutos para falar disso. Você conseguiria... poderia me ajudar a compreender? É possível, através... Ele acreditava que, através da estética da fome, a gente pudesse publicar? Porque, por exemplo, quando você exalta o Lula, que já, você já dirige o seu voto, no qual eu te apoio igualmente, você acredita que o Glauber acreditava, por ele, que o cinema teria essa capacidade de publicidade da fome e dessa conversão do europeu, dessa educação do europeu sobre a condição da fome? O cinema teria esse poder didático de tirar essa compreensão surrealista, tropical, como diz o manifesto do Glauber? Ele tinha, era essa uma compreensão que ele tinha? Pergunta de professor. O Glauber... Perdão? É uma pergunta de professor para professor. Ele acreditava nesse poder didático? É, porque, na verdade, assim, eu acho que uma das grandes... um dos grandes legados do Glauber, inclusive, que ele se junta a outros cineastas, os grandes cineastas do mundo. Quer dizer, o cinema é uma arte menor, né? Ele é considerado como a sétima arte, e também pode ser considerado arte nenhuma, né? É uma aglomeração de artes, né? É a música que se junta com o teatro, que se junta com as artes visuais. E, então, o cinema ele vai galgar e ele vai se questionar o tempo todo. O que, que eu sou? O que, que eu sou? O que, que eu sou? Né? Até hoje, a gente, enquanto estudioso do cinema, a gente ainda tem que ficar respondendo essa pergunta. E a cada nova tecnologia, né? Quer dizer, não só essa nova tecnologia ameaça o cinema, mas como também ela interfere na narrativa cinematográfica, né? No storytelling, né? Porque o cinema ele tem esses dois lados, e aí é o grande desafio. Tanto você trabalha com a técnica, quanto você, desta técnica, vai surgir uma narrativa, né? E que narrativa, e como que essa narrativa também vai incorporar essa técnica e vai se transformar em sensações, né? Em sensações que vai criar histórias. Então, assim, a partir dos grandes cineastas, e até cineastas mais medíocres, como o D.W. Griffith, que é considerado o pai do cinema americano, né, mas que foi um dos maiores racistas que a gente pode ter no cinema, ele já sabia desse teor didático do filme, ele já tinha essa noção, tanto é que quando ele faz O Nascimento de uma Nação, em 1915, ele dá a própria versão dele do que foi a guerra civil nos Estados Unidos, né? Então, ele tem essa dimensão. E quando os governos de Hitler do Canadá e dos Estados Unidos vão investir no cinema, que vai fazer com que o cinema ele surge
ele desenvolve melhor a sua tecnologia, quer dizer, eles também sabem do potencial comunicador do cinema. E essa é uma das grandes qualidades do Glauber, que, na verdade, não é só de pensar e se conscientizar do papel educador do cinema, mas revolucionário do cinema ter... E Glauber é responsável, um dos responsáveis, né, por essa grande contribuição e nascimento do cinema político enquanto tal, né, o grande cinema político mesmo. Né? A política existe no cinema desde que o cinema começou, mas a questão assim, quase de gênero, porque cinema político não é de gênero, mas quase como de gênero, ele surge muito com a contribuição do latino-americano. É aí que o cinema mundial ele vai perceber o potencial político do cinema. E é através dessas intervenções drásticas, né? Dessas intervenções brutais, dessas apaixonadas, né? Que não vai só vir da América Latina, mas também vai vir de outros países, né? Da África, da Ásia também, das Filipinas, eles vão ser cinemas também que vão se conscientizar desse papel importante que o cinema tem, né? De você trazer todo um referencial para certas questões. Né? E ele então, teve um papel fundamental. Né? É nesse momento, é nesse lugar, você acha que ele implementa essa estética da violência? Que é uma violência que a gente localiza talvez nos dois filmes, tanto tanto Bacurau quanto que a gente acabou de ver, e aí, nas fundamentações que a gente vê do cinema novo, principalmente os que você citou, como O Dragão da Maldade, você precisaria, nesse lugar, essa violência essa estética da violência, mas não só isso, até a do horror, né? O horror como produção estética, e a produção estética do horror e da violência, é nesse lugar que se encaixa? É porque, na verdade, assim, o horror criado por esses filmes é um horror político, né? Ele só tem essa dimensão porque ele é político, ele é como... as mortes provocadas pelo Lunga, né? Quer dizer, quando você corta a cabeça dos americanos, é um ato político pensado intelectual, mas é um ato apaixonado também, né? E aí é que reside a questão da violência como choque. Ele vai tomar o Eisenstein lá de trás, né? Que você vai utilizar o horror para avançar e para conseguir uma certa reação do público. É aí, nesse momento, que o público poderá reagir. Então, a violência ela nunca é gratuita nesses filmes, nesse sentido. Se fosse um filme de gênero, um filme menos politizado, quer dizer, ela ficaria uma violência gráfica apenas. Né? Ela seria até um pastiche de sangue, né? Como são os filmes de Quentin Tarantino. Eles são, da maioria dos filmes, né? Tirando esses filmes mais... onde ele aborda mais a questão negra, né? A questão do faroeste, quer dizer, os outros filmes dele é um pastiche, é mais uma crítica ao entretenimento do sangue que realmente uma violência que vai ser elaborada e que vai ser percebida pelo espectador, nesse sentido. Então, aí que vai mudar essa questão. Né? Olha, eu só posso te finalizar transmitindo o convite da Giselma. Ela não só agradece, como ela disse, ó, está convidado para vir a Dourados, no Mato Grosso do Sul, para conhecer a nossa sala de projeto lá em Índia, que é um laboratório de interculturalidade e inclusão digital, que fica na aldeia Juá-Guapiru, na reserva indígena de Dourados. Então, fica um convite. E aqui, olha, com a presença do Mário, sinaliza o nosso horário. Eu estou estupefato com a sua cultura sobre o cinema e a forma com que você esclarece. Queria agradecer muito. Acho que foi um excelente momento de debate. É uma pena que nossos tempos são sempre limitados. E queria agradecer a todas as questões. Elas foram todas muito...
muito, muito produtivas. Eu pergunto ao Mário. Mário, a gente não tem mais tempo, não dá para fazer mais perguntas e debater mais, Mário? Ó, você está sem áudio. Você está sem áudio. Infelizmente, nesse momento, não, lamento muitíssimo. E, olha, de coração, Hudson, que conversa boa, que trabalho interessante. Eu acho que abre uma perspectiva, novas perspectivas, novos olhares, né? Novas dimensões do próprio cinema nacional, não só, né, colocados, por exemplo, né, no Cinema Novo, ou no Bacurau, ou na linha, né, que esses filmes dialogam. Né? Porque você estava falando aí, não vou me prolongar, não, tá, gente? Você estava dizendo aí, me ocorreu pensar exatamente essa questão da violência nesses filmes sobre favelas do Rio de Janeiro, por exemplo. Né? Quer dizer, fome e violência nessa perspectiva, nesses filmes que foram, que são sucessos, né, absolutos de público e crítica e tal, né? E seria muito interessante a gente ouvi-lo também, né, pensar nessa outra linha, que é também, de certo modo, um faroeste urbano, né, um outro tipo de, vai lá, uma outra caracterização de um sertão, né? Infelizmente, sempre ligado a essa precariedade, né? Então, bom, tá o convite da Giselma feito. Eu aproveito, obrigado. Estendo para uma puxada para o Mato Grosso, Cuiabá. Oba. Estou à disposição para recebê-lo aqui, aqui em casa, de folga, de férias, de trabalho. Claro que você vindo aqui, não vou deixar você sem trabalhar, né? Eu já digo logo, olha, não fica muito perto de mim, não, porque eu começo a dar trabalho. Né? Ô, Mário, eu só queria fazer a última pergunta para o Hudson. É o seguinte, se você tem alguma palavra final, Hudson, queria te dar a oportunidade de você despedir do seu tempo aqui. Eu espero que a resposta seja sim para ambos os convites. E se eu pudesse te ouvir mais um minuto para as suas palavras finais? Olha, minhas palavras finais é de agradecimento. Foi um prazer enorme, uma oportunidade de estar pensando nessas questões, porque quando o Mário fez o convite, quer dizer, aí vai aguçando, né? Então, quer dizer, a gente vai crescendo, a gente vai aprendendo, e agradeço de coração, assim, é muito bom te ver, Mário. É uma maravilha, assim, ver que você está tão bem e trabalhando, 20 anos de grupo, é um feito fantástico, né? Meus parabéns. Eu agradeço muito os convites. A hora que vocês quiserem, eu estou por aí. Eu acho muito, muito importante essas questões, justamente que a Giselma estava falando, quer dizer, acabei de começar um projeto aqui no Canadá, que na verdade é um projeto global, Interactive Film and Media, quer dizer, os filmes e mídias interativos. É um trabalho que começou justamente no Festival de Cinema Brasileiro aqui em Toronto, que se tornou num outro projeto muito maior e muito mais importante, e está reunindo pessoas do mundo inteiro. A gente teve o quarto evento agora online, e eu tenho assim, o prazer de dizer que ele foi todo gratuito, todo aberto, e eu acho que cultura, educação, sabe, é minha missão, né? Assim, a gente não está aqui para ganhar dinheiro, acho que é realmente promover debate, promover cultura, e o evento ele reuniu pessoas da África, da Ásia, sabe, foi um evento maravilhoso. E eu quero para também. E a gente teve muitas presenças brasileiras, de pessoas falando sobre os filmes interativos também, projetos no Brasil. E a gente vai fazer agora uma puxada de um evento em português, junto. A gente está em associação junto com a Universidade do Algarve, em Portugal. E a gente vai fazer um evento em fevereiro, aí convida todo mundo. Vou mandar um call for papers para vocês. De repente a gente se encontra aí falando sobre essas interatividades. Maravilha. Hudson, super obrigado. Eu agradeço. Muito bom te ver também, muito bem. Bonitão, como sempre. Trabalhando muito, como sempre. Muito bom mesmo. Obrigado. Carinho muito grande. Obrigado. Giselma? Microfone. Tá sem som, tá sem som. Oi, Mário. Bem, então nós vamos agora partir para a nossa segunda mesa dessa manhã,
maravilhosa, né? Foi incrível a fala do Hudson. Muito obrigada, Alcimar, pela mediação também maravilhosa. E agora a gente vai chamar o professor Carlos Vinícius Figueiredo, que é professor aqui do Instituto Federal da Grande Dourados, do Campus de Dourados, né? Que vai fazer a mediação do professor Leonardo Pinto de Almeida, que é do PPGEL da UFMT, com a fala Povos Indígenas e Literatura Latino-Americana. Vocês puderem colocar, então, o professor Carlos, né? E eu vou mais uma vez agradecendo a todas as pessoas presentes, a todas aquelas pessoas que vão nos assistir posteriormente, né? Porque está no YouTube do ECO, o nosso congresso, 100 anos de arte moderna, modernismo e seus pós, coordenado pelo Grupo de Estudos em Cultura e Literatura RGDIC, de aniversário, 20 anos, pelo Núcleo de Estudos de Semiótica, Artes e Cultura em Viporã, aqui do Mato Grosso do Sul, e pelo Grupo de Estudos em Cultura... Ai, falta um, Mário. Me perdi, me ajuda. O NEC. Núcleo de Estudos do Contemporâneo. Que também está de aniversário e isso. Também está fazendo 20 anos. Isso, um beijo para a Maristela, né? Nossa, e para a professora Ludmilla. Para a professora Ludmilla, nossos colegas, e que a professora Maristela também está ajudando na organização. Professor Carlos, bem-vindo, tá? Muito obrigada por aceitar fazer essa mediação. O professor Carlos é um grande amigo, é professor de língua portuguesa e língua inglesa do Instituto Federal, aqui do Mato Grosso do Sul, do Campus de Dourados, é formado em letras, é mestre em letras pela Mackenzie, é doutor em letras... É isso? Não estou trocando, não, né, Carlos? É isso? Tá certo, né? E é doutora em letras. Tá certo. Pelo UFMS, né? Não, eu troquei, né? É mestre em letras pela UFMS e é doutora em letras pela Mackenzie. É isso. E o Carlos também é um grande colega, um grande parceiro aqui da universidade. A gente tem projetos de extensão juntos. Esse que nós falamos anteriormente, o Laboratório de Interculturalidade e Inclusão Digital, está sob nossa coordenação aqui na Reserva Indígena de Dourados, né? Com 10 máquinas, com internet, conectando os nossos indígenas ao mundo, né? Então, é uma parceria muito legal aqui. Em outro momento, a gente pode falar sobre isso. O professor Carlos vai fazer a mediação da mesa do professor Leonardo Pinto de Almeida, do PPGEL da UFMT, com a fala Povos Indígenas, Literatura Latino-Americana, né? E Literatura Latino-Americana. Por favor, bom dia, professor. Bom dia, Giselma, Mário e Carlos. Desculpa interromper vocês. Bom dia. A gente está com um pequeno probleminha na transmissão para o YouTube. Né, na hora de converter do StreamYard para o YouTube, está com algumas falhas técnicas que a gente não está conseguindo resolver. Então, a gente vai mudar essa transmissão para um outro link, ok? Então, repetir a apresentação. Só essa apresentação, desculpa. A gente estava organizando os links nos bastidores. Aí o pessoal que está assistindo no YouTube, se estiver conseguindo ver minha fala ao vivo, eu já vou colar aqui para vocês no link do YouTube. Isso, eu encaminho para vocês o próximo link, então, aqui do StreamYard. Aí, se vocês puderem encaminhar para o professor Léo e para o Carlos por e-mail, eu mando para vocês, Mário Gisema, por e-mail, para o WhatsApp. No WhatsApp, eu encaminho para o Carlos e o Mário encaminha. Gente, pelo WhatsApp não, manda pelo e-mail. Eu mando pelo seu e-mail, Mário, pode ficar por favor. E para mim, manda no WhatsApp, tá? Eu vou mandar no e-mail agora. Pega, Everton, pega com o Carlos agora já, aqui no chat, o endereço dele de e-mail, já manda direto. Não, eu já mando aqui, ó, para vocês no nosso chat privado. Isso. Só perfeito, todo mundo entra ali. Tá? Então, nós vamos entrar nesse novo endereço. Isso, todo mundo entra nesse novo endereço que eu mandei no privado. Pessoal do YouTube, a gente pede desculpa por essas questões técnicas que estamos sujeitos aí na virtualidade. Né? Aí, uns 5 minutinhos, 10 no máximo, a gente reinicia, tudo bem? Então, eu vou... encerrar essa transmissão. Os links do YouTube já estão aí no chat e os links da nossa sala privada já estão por aqui também.
Por favor, mande para o professor Léo. Ou ele está na sala? Ele está na sala, ele já recebeu também. Mas a gente já recebeu, então está maravilhoso. Tá. Novamente. Maravilha, obrigado, querido. Giselma, não esquece de falar do nosso livro em conjunto que está passando. Ah, sim, agora já tem até ISBN. Ah,